Olá, boa tarde, bom dia, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Acertar as coisas aqui. Esse vídeo aqui é mais um anime, é mais um FD. Sem debate. Do fórum do anime. E o anime da vez, como vocês podem ver, é mais um Monogatari. Continuando, né? Foi o Baki, o Nisse, e agora temos o Neko Monogatari Kuro. Que é um OVA de 4 episódios. Primeira coisa que eu tenho que dizer para esse OVA de 4 episódios. Cara, é fenomenal porque ele é escada. Ele vai aumentando o grau de maneira qualitativa. E o último episódio, que é o episódio 4, são 4 episódios apenas. Ele chuta. Sim, eu uso essa expressão, né, de com os dois pés no peito, mas. Mano do céu, que episódio sensacional! Eu vi ele depois de ter visto um episódio sensacional também de um outro anime, o Tokyo Magnitude 8.0. E eu tava meio assim, abalado. Aí depois fui ver esse episódio. Cara do céu! Acaba muito bem esse arco, esse OVA. O que é o arco do Neko Monogatari? O Kuro, né? Tem mais um outro arco que é o Shiro, se eu não me engano. O arco do Neko Monogatari Kuro, ele adapta a Golden Week. A Golden Week é a semana japonesa onde calota, aglutina um monte de feriado. Tipo, vira. Acho que são 9 dias de feriado seguidos. Vira tipo um feriadão. E nessa Golden Week, o arco da Hanekawa Tsubasa é o seguinte: o Araragi já tinha virado vampiro e já tinha destransformado em vampiro. Agora ele era um pseudo-humano que tinha uma pseudo-vampira como, sei lá, o bichinho de estimação que é a Shinobu. Nesse Neko Monogatari, mostra um pouco depois disso. Ele tá ali voltando à sua vida normal, algumas, sei lá, efeitos colaterais, né? Ele tem algumas sequelas, que é ser imortal praticamente, sem quase indestrutível, entre força física também ampliada, mas alguma coisa ficou de vampirismo nele, tirando também o fato dele ter a Shinobu como sidekick, como sidekick. E aí, o que acontece? Acontece que eu vou ter que pegar o nome de uma coisa aqui. Pera aí, eu esqueci. Acontece que a Hanekawa, ela tem problemas familiares gravíssimos. Eu vou explicar a situação familiar da Hanekawa. A Hanekawa, ela teve um pai e uma mãe. Acho que um dos dois ou faleceu ou divorciou. E daí, acho que a mãe dela divorciou e foi embora. Sumiu, ela ficou com o pai, se eu não me engano, era isso. Aí o pai dela casou com uma outra pessoa. E depois o pai dela morreu. Ou algo assim aconteceu. E ela acabou ficando com a mãe adotiva. E depois a mãe adotiva casou. Ela agora tem uma mãe e um pai adotivo. Ela não tem mãe nem pai biológico. Essa é a situação da Hanekawa. E isso, cara. Eu não sei se tem aqui. Vamos ver. E isso é tipo, ela é enxergada pela família como alguém que não é de sangue, entendeu? É como se você criasse um filho adotivo de fato. E é opressivo essa criação que eles fazem em relação a Hanekawa. Deixa eu ver se eu acho o nome aqui do negócio. Não vou achar. Não vou achar. Mas eu vou falar por cima. Então, o ponto é, nesse feriado de Golden Week, ela tá mal, muito mal. A relação dela com a família tá péssima. E ela apanha do pai. Quando ela apanha do pai, depois de ela apanhar do pai, ela encontra junto com o Araragi, né? Que eles são amigos. O Araragi até cura o rosto dela com o sangue dele. Porque o Araragi ainda tem propriedades curativas no sangue vampírico dele. O poder do Araragi de cura é ridículo. Ele é tipo a solução para todas as doenças, o sangue vampírico. Dele ou da Quixota, né? Só que não é utilizado isso, não sei se vai ser abordado isso, mas é um tipo de coisa que seria fundamental de ser usado na medicina. Mas então, o ponto é, Hanekawa encontra uma esquisitice. Quem é essa esquisitice? É o gato do impedimento. O gato do impedimento é uma esquisitice que funciona do seguinte modo: é um tipo um felino, um fantasma, um yokai, algo do gênero, que ele fica fingindo de morto numa estrada e ele vai ser coletada por uma pessoa gentil. A pessoa que coletar esse gato e foi enterrar esse gato é amaldiçoada. E a maldição do gato do impedimento é uma possessão.
E a possessão é o seguinte, ele possui a pessoa e faz, digamos, a sua vontade usando o corpo. Ele usa o corpo da pessoa para brincar. Ele é um gato Joker, ele faz piadinha, ele fica zoando com outras pessoas usando o corpo do outro. Como um yokai, ele incorpora-se, usa o corpo, amplia o poder e usa o poder dele de demônio, de esquisitice, para atazanar os arredores. O quanto tempo ele fica possuindo a pessoa? Eu não sei. De acordo com o Oshino, se ele possuir completamente, ele mata a pessoa. A mente, a consciência da pessoa que foi possuída, se o gato tem um completo domínio do corpo ao 100% e não for exorcizado, ou não sair, que ele também pode sair do corpo, eu acho, não tenho certeza, mas acho que ele tem vontade própria. Eu não sei ao certo. Mas se a pessoa perder o seu controle de consciência, a pessoa morre. No caso da Hanekawa, é complicado. A Hanekawa, ela é possuída, ela ganha habilidades do gato do impedimento. Quais são as habilidades do gato do impedimento? Sugar energia vital e força, obviamente, expandida. Algumas habilidades felinas, várias habilidades felinas, como olfato, entre outras coisas. Mas principalmente essa habilidade específica, parecido com o de vampiro. Vampiro suga sangue, vampiro suga para se alimentar, o gato ele suga para se divertir, eu não lembro o que o Oshino fala. Enquanto vampiros se alimentam, os gatos eles sugam por... acho que é... Eu não lembro. Mas algo do gênero, é mais no canto do entretenimento, talvez. Eu suponho. No entanto, o que acontece com a Hanekawa quando ela é possuída pelo gato? Ela começa a sair no meio da rua de lingerie e sugar a energia das pessoas para aliviar o próprio estresse. E aí tá o macete do negócio. No decorrer dos 4 OVAs, a gente pensa que ela tá possuída. Ela tá sendo controlada por um gato, uma esquisitice, uma coisa sobrenatural, que está garantindo com que ela exerça coisas aberrantes, fazer funções aberrantes. A primeira coisa que ela faz quando ela é possuída é atacar os pais adotivos, que não são pais verdadeiros e de sangue dela. Que são... agrediram ela, né? O pai dela agrediu ela. E a casa onde ela vive, ela é uma casa considerada não habitável, não é um lar. É como se você morasse num abrigo, sei lá, que você não tem nenhum tipo de vínculo com o ambiente. A Hanekawa é uma pessoa solitária, extremamente solitária, e extremamente inteligente, e extremamente adaptada à sociedade. E ela sabe como se constituir como um indivíduo social para que ela não sofra. Então ela interpreta perfeitamente o papel. E ela é uma pessoa tão boa em interpretar o papel e tão boa em compreender o mundo que ela humilha as pessoas ao redor. E ninguém consegue ganhar dela na argumentação. A Hanekawa é extremamente inteligente. E ela incomoda. Ela é uma pessoa que, estando ao lado dela, você sempre vai se sentir inferior a ela. Porque você é inferior a ela. E nisso, tirando o fato de ela não ser filha deles, e qualquer tipo de reação que eles tiverem infantil, qualquer tipo de tolice que eles cometerem, eles vão ser tipo crianças sendo observados por um tipo de deus, uma divindade que é onisciente ou algo do gênero, extremamente inteligente, extremamente justa, a justiça em pessoa, que consegue sempre ter a resposta final ou a mais adequada para tudo. Essa é a Hanekawa. E os pais dela se veem sufocados com uma criança prodígio. A Hanekawa é uma criança prodígio. E isso piora muito a relação dela e a casa dela. E o Araragi, aí é um ponto da arquitetura de Monogatari. As casas em Monogatari, seja da Senjougahara, seja da sei lá, daquela menina aqui, da cobra, Nadeko, seja da menina do braço do demoníaco, que eu não vou lembrar o nome agora, vou ver se tem a animada de me ensinar o nome dela. Eu esqueço o nome desse personagem com muita facilidade, perdão. Não tem aqui. Vou pegar o Bakemonogatari pra achar o nome dela. Memória é muito ruim. Kambaru, a Suruga Kambaru, a casa da Subaru, a casa do próprio Araragi, da Karen e da Tsukiri também, né? Porque é a mesma casa. A maior não tem casa, infelizmente. A Sengoku, o lugar onde Oshino habita por um tempo. São coisas surreais. É arquitetônica. O banheiro do Araragi, se você vê no Isemonogatari, o banheiro dele é gigante. Sim, se for entender da lógica da própria world building da obra, né? Do anime, da descrição, da transcrição de uma ambientação, digamos, estética
de entendimento de mundo. São coisas expansivas, coisas bonitas ou criativas, fora da caixa. A casa da Hanekawa é uma biblioteca organizada. Limpa e organizada, tudo no seu lugar, tudo perfeito. É monótono. É só isso. É uma casa, digamos, de um ideal ilusório de onde tudo está no seu lugar. Não tem nada aberrante. É ortodoxo. É tedioso. Essa é a casa da Hanekawa. Saca isso no episódio 3. É muito interessante esse contraste de habitação. A Hanekawa mora num porão, numa masmorra, pode dizer assim, que é a própria casa dela, que é uma casa certinha. E ela é uma pessoa que não vê amor, não vê afeto ao redor. E ela é incrível. Aí, tá, ela tá amaldiçoada, ela tem todas as características. O que acontece? Acontece que o Oshino tenta lutar contra o gato do impedimento e despossuir a Hanekawa. Ele, entre aspas, perde todas as lutas. Ele luta com ela 20 vezes, ele perde 20 vezes. O Oshino é muito poderoso, ele é muito bom, ele é o especialista em esquisitices. Ele é especialista em esquisitices, mas a Hanekawa é inteligente demais. E ela sempre ganha dele. Não mostra as lutas dele, infelizmente, no anime, mas é muito interessante ver essa dinâmica entre um especialista e uma gênia. Gênia, não sei se existe feminino gênio. Uma pessoa brilhante, que nem a Hanekawa é. E você vê por tabela o Araragi, ele interage ali com vários personagens no decorrer do anime, principalmente com as irmãs, né? Esse anime é mais focado no desfecho dele de entender os seus próprios sentimentos. O primeiro episódio mesmo, ele falando, olha, eu quero descobrir se eu amo a Hanekawa. Daí ele pergunta pra Karen e pra Tsukiri, que são as irmãs dele. Cada uma dá uma resposta diferente. A da Karen é bem pontual. A da Tsukiri tem toda uma elaboração. Ele descobre que ele tem atração física pela Hanekawa e não necessariamente ama ela. E daí o desfecho do negócio é um amor corrupto. É um amor que ele é preponderantemente de interesse, entendeu? E não de sentimento. Entretanto, é um vínculo de amizade. E esse vínculo de amizade é um amor de amizade. Então ele não é um amor necessariamente romântico, mas ele é um amor tão forte, de tanta conexão na amizade, tanta conexão no carinho um pelo outro, que é quase um amor romântico. É a melhor amiga dele. É tipo uma, assim, é uma união entre duas pessoas que sentem felizes uma ao lado da outra, ao extremo. Entendeu? E tem toda essa tensão. E é o que acontece com a Hanekawa, aí já depois, né, em Bakemonogatari, você descobre que a Hanekawa se apaixona pelo Araragi. No último arco do Bakemonogatari é exatamente esse. Em Nekomonogatari Kuro, você tá ali na investigação se o Araragi ama ou não a Hanekawa. E no fim do episódio você descobre que sim. Mas com ressalvas. Com ressalvas. Esse episódio aqui, a estrutura desses quatro versos, ela é tão bonita. Tão bonita. Assim, o arco da Hanekawa como tragédia pessoal, tragédia familiar, é tão bem construído. Os diálogos, assim, tudo é bem encadeado. A obra em si é linda. Tudo funciona muito bem, assim. Tudo encaixa, é muito redondo. Todos os momentos de tensão, tudo bem. Tem sexualidade, tem exposição do corpo, tem cenas mais aberrantes, tem cenas mais divertidas. Sim, mas a parte do centro do negócio, o cerne do negócio, que é a resolução dos sentimentos da Hanekawa no seu conflito humano, e ela toma posse da esquisitice. Ela faz uma espécie de troca equivalente com a esquisitice. Você me dá a oportunidade de ser uma entidade do caos, e eu vou ser uma entidade do caos como vingança e como rebeldia por eu ser pura e uma boa pessoa e por eu estar sofrendo ao extremo nessa circunstância onde eu estou. Ela é uma espécie de rebelde japonês na adolescência. Ela entra na puberdade. É a puberdade da Hanekawa onde ela exerce a sua rebeldia através você pode dizer, o gato ele é só um macete, né? Um macete, é uma desculpa. A desculpa para ela ser violenta, para ela ser criança, para ela ser infantil, para ela ser egoísta ao extremo, para ela se libertar. E o Araragi quer salvar ela da possessão a todo custo. E só tem um jeito de salvar ela da possessão, na verdade dois. É atacar o gato.
Só que ele ainda não sabia dos detalhes. O último episódio é fenomenal. E os detalhes é, ele pega a espada, aí volta a espada da Kishoto Harto Underblade. Aí você entende por que a Kishoto é Harto Underblade. Aquela espada lendária, que eu não vou lembrar o nome, é uma espada que mata apenas assombrações e esquisitices. Ela não corta humanos. Se você for cortado por aquela espada gigante, uma Nadashi de 2 metros de lâmina, menos um pouco, 2 metros, 1,70 de lâmina. Se você for cortado por aquela espada, nada vai acontecer com você se você for um ser humano. Se você for uma esquisitice, ela vai te matar. É a arma absoluta de caçador de sobrenatural. É por isso que o Kishoto tinha uma fama assim de 500 anos de glória. A mulher era foda. Depois ela decaiu pra Shinobu-chan, entre aspas, decaiu. Então tem todo esse esquema aí de o Araragi fazer uma estratégia de como vencer o gato do impedimento. E descobre no processo que o gato do impedimento, na verdade, estava praticamente submisso à vontade da Hanekawa. Ele estava emprestando seu poder e agradecendo a Hanekawa porque ela não enterrou ele com nenhum tipo de sentimento. Ela enterrou ele de maneira automática, era como se ela fosse um robô fazendo o que ela tinha que fazer, porque ela é uma pessoa programada. Ela é uma máscara, ela faz o teatro. Ela é falsa. Hanekawa, ela é uma marionete do sistema. E ela enterrou o gato sem nem saber que ela estava enterrando um gato. Para ela, lá, se fosse um... Era indiferença. Ela nem pensava sobre aquilo. Era automático. Era, tipo, moral automática. Moral no sentido de valores. Valores automáticos você adquire para ser aceito na sociedade e sobreviver. Isso é lindo, cara. É lindo. Esse arco aqui essa sacada da Hanekawa, de ela ser uma pessoa morta por dentro e dela ser possuída e ela conseguir ela foi aceita, ela conseguiu gratidão, reconhecimento, empatia. O gato do impedimento deu empatia para ela, ficou comovido com aquele manequim, entendeu? Ficou comovido. E é muito legal que ela pega essa força do manequim, entre aspas, e faz um acordo. E o acordo é, eu vou emprestar o meu intelecto para você, e você vive no meu corpo, e você me permite usar os seus poderes. E ela, juntando o intelecto dela com o gato, ela se tornava mais forte que um vampiro. Ou equivalente a um vampiro. O vampiro é o ser sobrenatural, a esquisitice, mais poderosa, de acordo com o Shinomemi, que tem em Monogatari. Vampiro é o topo da cadeia alimentar. E ela, junto da Hanekawa, o gato do impedimento junto da Hanekawa, era equivalente a um vampiro. De acordo com o Shinomemi. É claro que o Shinomemi poderia ter ganhado do gato do impedimento, se ele quisesse. Eu acho. Se eu não me engano, é dito isso no anime. E não é realmente onipotente. O problema do gato do impedimento era o intelecto da Hanekawa. Enquanto a Hanekawa estivesse no comando, ela conseguia fazer coisas assim, surreais. Ela é muito foda. É de acordo com a narrativa. Claro que não mostra tudo isso. É tudo muita exposição de atmosfera. E a atmosfera é fenomenal. Aí você chega na conclusão de que como é que a gente vai fazer pra salvar a Hanekawa? O Araragi sabe o calcanhar de Aquiles da Hanekawa. O calcanhar de Aquiles da Hanekawa é o coração. Ela é bondosa, de verdade. Ela é gentil de verdade. E mesmo que ela use, digamos, a casca pra se esconder, no fundo, ela é uma boa pessoa e ela é gentil. E ela gosta dos amigos e ela protege as pessoas que estão ao redor. E ela compreende o sentimento dos outros racionalmente. E ela sempre quer ajudar. Ela quer ajudar. Embora ela seja uma pessoa que vague no vazio, e por isso que ela encontra esquisitices, é atraída por esquisitices, e por isso que tem o arco do Inkizo Monogatari, onde ela acaba acompanhando o Araragi na jornada dele de vampiro, que ela tem uma atração pelo trágico, ela tem uma atração pelas sombras. No entanto, essa atração pelas sombras é somada junto a essa gentileza, essa bondade, esse ser humano, digamos, positivo que ela é. E o Araragi pega o calcanhar de Aquiles dela, faz uma emboscada pra ela e consegue dar dano apenas no gato do impedimento, criando um colapso ali na relação dos dois. Esse colapso, ele faz como uma coisa completamente imbecil. A estratégia do Araragi é a pior estratégia do mundo.
ele é um idiota, entendeu? O que ele ia fazer era ridículo, ele ia se suicidar de novo, ele já tinha se suicidado pela Shinobu Chan, Kishoto Heart Underblade, ele ia fazer a mesma coisa com a Hanekawa, ia se matar pra salvar ela, pra purificar a consciência dela, pra ela não ser consumida pelo gato. Mas ela não seria consumida pelo gato, porque ela tava em controle do gato. E tudo o que o gato fazia era a vontade dela se manifestando. Ela estava sendo, de fato, uma rebelde. O gato, ele tinha o mínimo possível de liberdade. Ele só emprestava o poder. Tudo o que ela fez foi porque ela quis. Ela estava 100% consciente. No quarto episódio, você vê isso. É lindo. É lindo. A construção disso é linda. E chega num ponto onde o Araragi está à beira da morte. E aí o Araragi, que está... tá num puta dando um climão com a Shinobu, porque a Shinobu tá putaça com ele, que é a vampira, que agora é uma pseudo-vampira, ela chega e fala, não, eu resolvo a situação. E ela, de fato, tem o poder pra resolver a situação. Porque ela é uma esquisitice que consegue conter o poder de outras esquisitices. Ela é... E aí que tá o ponto. A espada, ela amplifica o poder da Shinobu-chan. Ela tem a espada dentro do corpo dela. A espada, ela se mistura junto ao poder da Shinobu-chan. E por isso que a Shinobu-chan anula qualquer esquisitice enquanto estiver de posse daquela espada. Eu não lembro o nome da espada. Mas ela retoma a espada, e quando ela está com a espada, a Hanekawa é impotente caso a Shinobu-chan consiga efetivar o dreno de energia vital da esquisitice. Deixando sob controle, digamos, o gato do impedimento dentro da Hanekawa. Só que ele está dentro da Hanekawa, ele não chega a morrer. Tanto é que tem o arco em Bakemonogatari, onde ele desperta novamente por um outro motivo. E o outro motivo é a paixão dela pelo Araragi, presenciando o Araragi namorando com a... esqueci o nome de cada personagem, não devia esquecer. Com a Hitaga Senjougahara, o namoro dos dois. E nesse Monogatari tem o quê? O conflito da Hitaga, vendo que a Hanekawa ama o Araragi e cortou o cabelo, tem o arco dela cortando o cabelo. E ela em choque, em pânico, submissa a Tsubasa, porque a Tsubasa, Hanekawa, pode roubar o Araragi a qualquer momento. Sim, e o Araragi respeita muito. Ele é tipo... ele come na mão da Hanekawa. Todo mundo sabe disso. E se a Hanekawa fosse... tivesse vontade de destruir a relação dela, do Araragi com a... cara, esqueci o nome de novo. Hitaga. Senjougahara. Se tivesse vontade de destruir a relação dele com a Senjougahara, ela estalava os dedos e destruía. Só isso. Por isso você percebe todo o contexto. Agora você entende a relação do Araragi com a Tsubasa e do Araragi com a Senjougahara. E o porquê esse triângulo amoroso é ótimo. E é tenso. E você sabe o sentimento que o Araragi tem pela Hanekawa e pela Senjougahara e como ele se constrói. Você entende por que ele gosta da Hanekawa e por que ele gosta depois da Senjougahara. A Hanekawa, ela ensina ele a amar. Ela ensina ele a amar. Só que ele não pode aceitar a Hanekawa? Eu fico na dúvida realmente por quê. Porque ele não se vê aos pés dela. Não sei. Eu tenho uma dúvida. Eu tenho que ver mais do anime pra saber o porquê exatamente. Porque não ficou claro pra mim. Porque é um resumo também, né? No anime. Porque ele não aceita ter um vínculo afetivo que seria perfeito. Porque ele salvaria a Hanekawa. O Oshinomeme fala isso. Se você casar com ela... se você for o marido ou o namorado dela e ficar junto da Hanekawa, os dois vão se complementar e vão ser muito felizes. Vocês são ótimos um para o outro. Mas ele nega isso. O Araragi é ridículo algumas vezes. Algumas várias vezes. Então, não sei. Tem vários detalhes que eu queria falar aqui, mas eu tô exausto mentalmente. Embora eu tenha falado bastante, é um vídeo longo isso aqui. 25 minutos já. Eu tô bem exausto por causa das aulas e quando eu vou gravar, eu não consigo pensar direito. E daí os vídeos não conseguem... eu não consigo nem lembrar do que tinha no anime, na verdade. Tá, e eu já sumi de memória. Agora tá pior ainda, porque eu tô cansado. Então, tem várias coisas que eu queria falar, de vários episódios. Tem momentos hilários, momentos muito bons ali da relação do Araragi com o Oshinomeme ou com a Shinobu. Ele ensina a Shinobu a gostar de nuggets. Nuggets não, de rosquinhas. Qual é o nome disso? Donuts. Aquelas rosquinhas de policial norte-americano. Aquelas rosquinhas de doce. É muito bom mesmo. Mas ela vicia naquilo. A Shinobu vicia naquilo nesse arco aqui. É muito engraçado essa parte. Ele... é que tem uma parte onde o... essa parte é importante falar. O Oshinomeme, ele explica que esquisitices, elas refletem a crença dos humanos. Elas são criadas pelos humanos, materializadas pelos humanos. E se o Araragi é aquele que é responsável pela Shinobu,
dependendo do subconsciente dele, a Shinobu se comporta como ele quer que ela se comporte. Ela virou uma criança de 9 anos, infantil e imatura, por culpa da influência da subjetividade, digamos, da inconsciência do Araragi. Isso é genial. Aí tem um ponto onde o próprio Shinobu Meme, que é um especialista, chega e fala: não existem esquisitices. Elas não existem. A gente tá vendo aqui a alucinação, um delírio da imaginação e da fantasia humana. Tudo isso aqui é falso. Ele mais ou menos que deixa entre linhas, sublinhado. Não dá pra ler isso de maneira literal, mas deixa assim meio que na entrelinha de que tudo que tá acontecendo é uma alucinação criada pela fantasia humana. É como se fosse uma divindade manifesta. É como se fossem yokais, ou ayakashis, ou coisas assim, que nascem através da distorção do medo, dos sentimentos, das aflições humanas. Fenomenal, fenomenal. Isso em Bakemonogatari, em Monogatari como um todo. E também agora nesse Monogatari puro. Não, não é nesse Monogatari, no Neko Monogatari puro. É ótimo, é ótimo. Isso é central em Monogatari. Porque dá uma densidade para a estrutura de premissa do negócio, a premissa do sobrenatural. É lindo, é lindo, é lindo. É muito bom. Eu queria fazer uma CPFD do último episódio, do episódio 4, explicando um pouco do como é a construção da personalidade da Hanekawa, mas acho que falei bastante aqui. E vou ver de novo alguns detalhes, talvez eu não faça isso. Eu já fiz um do Nisse Monogatari específico de um episódio que tinha que fazer. Mas eu acho que não vou fazer o CPFD do Neko Monogatari, não. E me estendi demais, já, pessoas, peço perdão, não tá perfeito essa review, nem ferrando. O anime é muito melhor do que isso. Realmente é um puta... Dentre os Monogatari, esse episódio 4 aqui matou a pau, cara, matou a pau. Vou gravar aqui a ending pra vocês, cortar a trilha de fundo. Eu tô realmente bem cansado. Então não saiu do jeito que eu queria, mas perdão por isso. Mas a gente faz o que pode. E eu tô exausto. Tanto é que os artigos já rodaram já. Vou gravar aqui a tela, cortar minha voz. Falou, pessoas, obrigado por me ouvirem e vejam mesmo esse OVA. Vejam também a série como um todo, que é bom demais. Falou, velho.